Fala, meu povo, tudo bem? Eu sou o professor Renato Amigo, seu professor de Química, e é com muito prazer que eu venho hoje aqui gravar mais um vídeo do bloco 4, bloco das Dicas do Amigo. Se você quiser mais informações sobre todo o nosso projeto, você pode acessar o site www.quimicadoamigo.com.br e lá você vai ter mais informações sobre todos os blocos de aulas, algumas orientações de estudos, listas de exercícios, enfim, todo o nosso projeto está lá, muito bem explicado, muito bem definido, e você com certeza vai acessar e vai ter aí sucesso nos seus estudos em Química. Pessoal, hoje, dia 31 de outubro de 2016, eu estou gravando esse vídeo para que você que vai prestar o Enem neste sábado e neste domingo, dias 5 e 6 de novembro, possam receber aí as nossas últimas dicas, e aí não vamos falar só de Química, a gente vai falar aí da resolução da prova como um todo. Pessoal, para você que estudou bastante, para você que se dedicou, esse ano a gente colocou o canal no ar, a gente disponibilizou aí uma série de aulas, uma série de exercícios, para que você pudesse chegar agora e pudesse fazer uma prova com bastante tranquilidade. Um Enem. Pessoal, vamos lá então. Dica básica: dorme bem. Eu sei que você não vai conseguir dormir efetivamente, né? Porque na sexta-feira, da sexta para o sábado, vai te dar uma baita de uma ansiedade. Isso é normal, principalmente para você que se preparou bastante, né? A galerinha lá que não se preparou tanto, tipo, dorme que é uma beleza. Ou então vai até para balada no dia anterior. Evite isso. Você não pode fazer isso em hipótese nenhuma. Você quer passar, você quer fazer um bom Enem? Então, descanse na data, na noite anterior. Não estude ao extremo nessa semana. Essa semana é uma semana de revisão, né? Fique bastante tranquilo quanto a isso. Beleza, dormiu bem ou descansou bastante? Levanta um pouco mais cedo. Tente tomar um café da manhã um pouco mais cedo do que você está acostumado, se é que você toma café da manhã, que a maioria dos alunos nem café da manhã toma, né? Almoça um pouco mais cedo, come alguma coisa leve. E leva alguma coisa para a prova, para o dia da prova. Leva comida, leva umas barrinhas de cereais, um chocolate, água, suco, um isotônico, enfim. O que você tiver acostumado a comer. Não vai levar fazer uma dieta milagrosa na véspera do Enem. De repente algum alimento não te cai muito bem e você tem um piripaque na hora da prova. Isso te deixa muito mais preocupado e ansioso. Então, é vida normal. Alimentação normal, só não vamos exagerar na véspera da prova. Pessoal, chegou o grande dia. Sabadão você vai pegar a prova de Ciências Humanas e Ciências da Natureza. No segundo dia você pega a prova de Linguagens e Códigos e Matemática. Lembra que o Enem são 5 provas. Ciências da Natureza, Ciências Humanas, Linguagens, Matemática e Redação. Cada prova vale de 0 a 1000 pontos. E, pasmem, por melhor que você seja, por mais bem preparado que você esteja, você não sabe tudo. Aliás, está muito longe disso. Todos nós somos seres humanos e todos nós falhamos. Você também vai falhar no dia do vestibular. Só que você tem que pensar que são 180 questões mais uma redação. Você não vai falhar em todas, mas você não vai acertar todas também. Então, fique tranquilo. A dica que eu dou é que no início da prova, quando você estiver autorizado a abrir o caderno de questões, folheie com bastante tranquilidade, dando uma lida, dando uma olhada nas questões que vão te chamar mais atenção. São as questões que têm tabela, gráfico, mapa, imagem. Dá uma focada nessas questões. Você já vai ver que tem algumas questões que os textos são menores. Para que dar essa primeira passada de olho na prova? Para diminuir sua adrenalina e para que você possa conferir se sua prova tem mesmo 80, 90 questões. Vai que você percebe, sei lá, na questão de número 63, que você ficou faltando, sei lá, uma página na sua prova. Afinal de contas, foi uma outra pessoa que fez a prova. Se você percebe isso no começo, você solicita a troca do seu caderno, tudo é muito mais rápido e mais fácil de resolver. Agora você vai descobrir lá para a questão de número 63, 65, o transtorno que isso vai dar é muito maior. Então dá lá aquela folheada. Uma coisa que você tem que ter em mente, você deve ser melhor em algumas matérias, em algumas disciplinas do que em outras. Então, folheando as questões, né, dando uma passada de olho nas questões, você já vai identificar as questões de Química, Física, Biologia, História, Geografia, Sociologia, Filosofia, Português, Literatura propriamente dito, uma questão que é de interpretação de texto, as questões de língua estrangeira.
as questões referentes à matemática, a parte de álgebra, trigonometria, você já vai começar a identificar as questões de lógica. Pessoal, aquilo que você for melhor, começa por ali. A chance de você iniciar já acertando uma série de questões, ela é muito grande. E isso vai te dar um incentivo mental para você continuar acertando, para você continuar resolvendo as questões. Tenta mesclar questões de, no primeiro dia, ciência da natureza e ciências humanas. Não pegue uma prova única para fazer inteira. Não tenta começar da primeira questão lá e fazer as primeiras 45 de ciências humanas. Nada disso, isso aí é pior. Por quê? Porque dentro daquelas 45 questões, você vai ter questão fácil, média e difícil. As questões fáceis, a chance de você acertar ela é muito grande, mas vai ter questão fácil de física, vai ter questão fácil de química, vai ter questão fácil de biologia. Se você que acha que é da área de humanas, ah, eu sou humanas, ah, eu sei o quê, beleza, começa por humanas, mas não tenta terminar, porque quando chegar na questão difícil de história, difícil de geografia, difícil de filosofia e sociologia, você vai perder muito tempo para conseguir resolver. Você vai estar mais cansado quando você pegar as questões fáceis de ciência da natureza, você vai se embananar com questão fácil. O mesmo vale para você que acha que é de exatas. Não, eu sou de exatas. Pô, tem que fazer a prova de humanas também. Então você faz lá 5 questões de química, 3 de física, 4 de biologia. Pô, volta, vamos fazer algumas de geografia, de história, de filosofia. Volta lá, faz mais algumas de química, física, biologia e vai mesclando isso. Porque você vai deixar para o final da prova as questões difíceis, que a chance de você errar já eram grandes. Você já ia provavelmente errar algumas questões difíceis. Agora, se você deixar para o final, você já está cansado, teu cérebro já está cansado. Então, a chance de você errar é maior. Professor, mas você está mandando eu errar a questão difícil? Sim, porque, pensa comigo, se você gastou tempo fazendo questões fáceis, com certeza você fez as questões fáceis com teu cérebro descansado. Uma vez que você acertou as questões fáceis, vai passar para as médias. Teu cérebro está mais ou menos, ele não está estressadão ainda. Você está resgatando informações, gente, isso é um trabalho feroz. Você tem que repor essa energia que você está gastando, você tem que fazer ao máximo, o mais espalhado possível as questões, para que você possa efetivamente acertar as questões fáceis e médias. E as difíceis vai pipocar um acerto, um erro, um acerto, um erro. O que você não pode é errar questão fácil no Enem. O Enem tem um sistema de correção TRI, não adianta você acertar uma difícil e errar uma fácil, que depende, né? Você precisa desse conteúdo para acertar aquela difícil. Sua pontuação vai ser menor, meu amigo e minha amiga. Então você tem que ficar esperto e fazer primeiro as questões mais fáceis de todas as disciplinas. Vai ter questão muito fácil de todas as áreas do conhecimento. Mesma coisa no segundo dia, galera. Você escreve muito bem? Começa pela redação. Você está descansado. Você não escreve muito bem? Então faz lá uma meia dúzia de questões de matemática, faz uma meia dúzia de questões de língua portuguesa e depois você faz a redação na metade da prova, não deixa para o final. No final, seus argumentos já, você nem sabe mais o que você está escrevendo. Depois você zera na redação, não sabe por quê. Não deixa fazer no final, mesmo que você escreva mal, não tem problema. Faz lá algumas questões de matemática, as mais fáceis, as que você acha que é de lógica, as questões que são mais tranquilas, né? Faz essas, depois vai para as interpretações de texto, as questões de literatura. Pessoal, não leia o texto antes. Vê lá aquela última partezinha do texto que tem a pergunta, lê as alternativas e depois você lê o texto. Às vezes, muitas das vezes, você já leu de repente lá um determinado livro, você não vai precisar nem ler o texto, porque às vezes o texto é um pedaço de um capítulo do livro. Se você leu o livro, lembra, leu as alternativas, você já acertou, né? No colégio a gente pede, lê o texto com vocês, enche o saco, presta atenção no texto que é importante, realmente é. Mas lá você não está mais para aprender nada, meu amigo. Você não vai aprender nada, minha amiga. Lá você está para fazer uma prova e para ser melhor que quem está do seu lado, quem está na sua frente, quem está atrás e principalmente melhor do que você mesmo. Você tem que se superar nessa prova.
É um teste físico incrível. Nesse momento, você que não foi nos simulados promovidos pelas suas escolas, nos simulados abertos aí dos grandes conglomerados de educação, você vai perceber agora a burrice que você fez, a burrada que você fez. Você tem que fazer simulado, o simulado simula essas condições. A sua bundinha tem que ficar quadradinha na cadeira. Você tem que estar acostumado a isso. Certeza que tem alguém do seu lado que está mais acostumado que você. Então, o que você tinha que fazer, você já fez. Agora é relaxar, ler primeiro a prova, uma passada de olho, identificar as questões que você acha fácil. Nessa primeira passada de olho, identificação de questões fáceis, você já vai fazer umas 20, 30 questões, praticamente um terço da prova. Depois você faz as questões médias e lá para o finalzão deixa as questões difíceis. Muito cuidado ao passar as respostas para o gabarito. Se você errar uma, não desespera, não vão trocar o gabarito, não tem jeito, não adianta você culpar ninguém, foi você que errou. A próxima você não pode errar, meu amigo. Se errou uma, não tem problema, são 180 questões. Não se frustre se você não acertar todas, se você não souber tudo, você não vai saber tudo. Tenta ficar o mais tranquilo possível. O resultado do Enem não é definitivo. Foi só um ano que você fez uma prova. Se não deu certo esse ano, ano que vem você se dedica mais, você faz um cursinho, você assiste mais videoaula, e você vai melhor no ano seguinte. Você tem que se superar. Beleza? Pessoal, última dica que eu queria dar é que, assim, se eu fosse fazer a redação, como que eu faria? Eu usaria o rascunho para organizar minhas ideias. Eu colocaria lá a ideia principal do texto, colocaria por tópicos os meus argumentos, os contra-argumentos e a minha conclusão, o que ia ter na minha conclusão. Depois eu ia começar a escrever, já na folha final. Tem gente que prefere fazer o rascunho. O meu problema é que se eu leio uma coisa que eu já escrevi, eu quero aumentar, melhorar. Eu leio e falo, bom, isso aqui não ficou muito legal, vou aumentar aqui, vou trocar ali. E quando você faz isso, de repente você desconecta alguns argumentos, né? Então você tem que ficar bastante esperto, porque depois que você passou a limpo o negócio, você vai ter que entregar, gente. Não tem o que fazer. Você tem que entregar e ponto final. Então, muito cuidado ao fazer a redação. A prova vale tanto quanto uma prova de matemática, tanto quanto a prova de ciência natureza. Você não pode ficar com aquela neura de fazer só a redação, mas você tem que saber que a redação vale muito na prova do Enem. Na verdade, o que a gente espera de vocês é que vocês façam o melhor. A gente aqui do nosso lado, quer seja na parte virtual, com você, frequentador do meu canal, ou quer seja na parte real, né, na parte presencial, nas aulas, né, das escolas que eu leciono. Pessoal, você fez o que era possível ser feito. Se não deu para atingir o seu objetivo assim, ano que vem você tem que fazer mais. Simples assim, você não pode repetir a mesma estratégia e achar que o resultado vai ser diferente. Então, se esse ano não der, ano que vem você vai fazer de novo. Eu acho que a gente precisa lutar, você aluno, você aluna, e nós, professores e professoras, precisamos lutar para que o Enem continue do jeito que está, sendo um grande vestibular, a grande porta de entrada para as universidades federais, a porta de entrada para grande parte dos programas governamentais da educação, educação de nível superior, conclusão do ensino médio para você que tem mais de 18 anos, participação dos programas Ciência Sem Fronteira, participação no FIES, enfim, a gente espera que o Enem continue assim. Se o governo quiser fazer uma outra prova para analisar o ensino médio, eu também concordo. Acho que seria interessante para analisar o ensino médio público, para poder ter alguma política pública para melhoria do ensino. Mas o Enem, do jeito que está, eu acho que está excelente. Mobiliza aí 9, 10 milhões de jovens todos os anos para ingressarem nas universidades tão sonhadas, né? Muito melhor fazer uma prova só para entrar em várias universidades do que você ter que se deslocar de repente, você que é de São Paulo, até o Ceará para fazer a prova lá da Federal do Ceará. Ou você que é de, por exemplo, de Santa Catarina, quer estudar na Federal do ABC aqui em Santo André, tem que vir para Santo André fazer a prova. Negativo. Você faz o Enem, cadastra sua nota no SISU e, de uma maneira bastante justa, as vagas vão sendo preenchidas pela preferência e por quem foi melhor na prova. Eu espero que você tenha muito sucesso nessa prova, de coração. Quando você acertar uma questão de química, eu acertei junto com você. E se você eventualmente errar uma questão de química, eu também errei junto com você. E eu quero estar aqui à sua inteira disposição para que eu possa te ajudar
a você, numa próxima oportunidade, não errar aquela questão. Tudo bem? Então o seu acerto é meu acerto, o seu erro é meu erro, e o meu desejo é de que você tenha um excelente Enem e que você possa deixar algum comentário aqui na volta da prova, dizendo se as aulas te ajudaram, como a gente pode melhorar as aulas aí para vocês, né? Todas as vezes que os meus alunos, né, me dão algumas dicas, algumas coisas, a gente tenta colocar em prática. Então você também pode participar e deixar o canal, o site, sempre melhor, sempre com a cara de vocês, dos meus queridos e minhas queridas alunas. De coração, eu desejo um excelente Enem para vocês. E se você precisar de alguma coisa, estamos aqui do outro lado, sempre à disposição para poder ajudá-los, beleza? Pessoal, muito obrigado pela atenção. Beijo, tchau!